Tu. Sim, tu que deste follow agora. Tu és fixe, bro. Salta. Fixe. Eu mandei-lhe aquilo e ele morreu por causa daquilo. Ele morreu por causa do coisa, mano. Ele morreu por causa do... Tipo, ele saltou. Ele saltou para mandar rocket. Eu mandei-lhe aquilo e ele foi contra a parede.